Mentiras para você deixar lá em 2026 sobre o bruxismo. Todo bruxismo tem como sintoma dor. Mentira. Vários pacientes, tanto com bruxismo do sono como bruxismo em vigília, não apresentam dor como sintoma. Mas isso não quer dizer que ele não precise de acompanhamento e tratamento. Nenhum medicamento é capaz de interferir no bruxismo. Mentira. Alguns estudos já mostram que alguns medicamentos podem afetar principalmente no bruxismo do sono. Esse tipo de plaquinha mole é a indicada para os casos. Mentira! Aqui isso já é algo bem difundido para os meus pacientes, mas eu ainda recebo novatos com esse tipo de plaquinha mole. O paciente não precisa de nenhum outro tipo de controle ou tratamento se fizer uso da placa. Mentira! Muitos pacientes precisam sim de acompanhamento e outros tipos de orientações quando tem bruxismo. Um, outro ou os dois ao mesmo tempo. E aí, qual é a mentira que você não vai levar para 2026 do bruxismo ou em qualquer outra área?